Olá, obrigado a você que nos acompanha aqui mais uma vez com a palavra trazendo mais um candidato, mais um pleiteante à Prefeitura de Maceió para você poder ouvir um pouco das propostas, saber um pouco mais do perfil, da figura deste candidato, um dos 9 candidatos aí à Prefeitura de Maceió. Hoje temos o prazer de receber aqui no Com a Palavra o advogado candidato pelo PT, Partido dos Trabalhadores, Ricardo Barbosa. Bem-vindo. Olá, Felipe. Olá, você, seguidor, seguidora do ACTA. Primeiro, parabenizar, Felipe, em teu nome, esse projeto ao qual eu desejo sorte na caminhada e me colocar à disposição aí tua e dos teus seguidores para quaisquer esclarecimentos a respeito dessa nossa luta nas eleições de 2020. Obrigado. Bom, vamos aqui à entrevista agora. Candidato, na avaliação minha, de eleitor, cidadão, de quem está cobrindo pelo ACTA aqui, por mais de uma plataforma aqui, acompanhando pelo site também, por esse espaço de política, a mim, me passa a seguinte impressão. O senhor, especificamente Ricardo Barbosa, ao contrário dos demais candidatos, terá, acho que umas 3, pelo menos 2 campanhas a enfrentar, a fazer. Uma campanha, a campanha convencional, a campanha de todos os candidatos. Uma segunda campanha, que é contra a rejeição à esquerda. E uma terceira, que é contra a rejeição ao PT. O senhor concorda? Eu concordo com a tua colocação, com a forma como você expõe esse debate, mas eu diria que eu enfrento uma campanha só que resume todos esses 3 elementos. Na verdade, eu enfrento uma disputa de narrativa em 2020, Felipe, que essa disputa começou ainda em 2016, quando um setor reacionário de direita apeou do poder uma presidenta democraticamente eleita, no caso a Dilma Rousseff, e com isso interrompeu um processo de governos do Partido dos Trabalhadores e partidos aliados, muitos partidos da esquerda, da centro-esquerda, que só fizeram o bem para o Brasil, que olharam para o povo brasileiro. Então, agora, em 2020, tudo que você coloca, a luta contra a rejeição do PT, a demonização de esquerda, está no bojo dessa disputa de narrativa, porque quem se apoderou do país a partir de 2016 foi para um projeto de destruição de algo que a esquerda construiu nesse período que teve no governo, e o PT também. Mas seja narrativa ou não, na época tínhamos mais de 10 milhões de desempregados, tínhamos vários outros problemas na economia, e em especial a questão da, como foi demonstrado depois, a grande corrupção utilizando o governo e a máquina do governo. Na época, problemas estruturais nós sempre tivemos, inclusive no Brasil. Agora, a gente também não pode esquecer que foi nessa época que o PT foi demonizado, não simplesmente por essas políticas e pelo desemprego, que hoje está bem maior. Hoje está bem maior. A gente foi demonizado porque construiu 5 milhões de casas populares no projeto Minha Casa Minha Vida para dar para o povo mais pobre, para o povo mais carente, as classes C, D e E. A gente foi demonizado porque tirou da miséria absoluta, da pobreza, 40 milhões de pessoas para colocar no mercado de consumo. Foi o período em que mais houve abertura de universidades, de institutos federais, as antigas escolas técnicas. Foi o período do incentivo ao que os estudantes, os filhos da classe trabalhadora ingressassem na universidade, o ProUni, o Pronatec. Foi um período da Minha Casa Melhor, onde havia projetos de financiamento para que aquele que tivesse a sua casa pudesse comprar o seu eletrodoméstico, para ligar na energia com o projeto Luz para Todos, já que antes dos governos do PT sequer havia energia nos grotões do país. Então foi um período em que os governos do PT possibilitaram para que uma camada da população que vivia esquecida pudesse ser inserida, pudesse ter cidadania, pudesse ter dignidade, não é? O SAMU veio dos governos do PT, a saúde o PT sempre tratou como sua prioridade, os mais médicos. E aí o discurso da corrupção foi uma fachada, obviamente, para se chegar no objetivo de 2016. Né?
a despeito de tudo isso, houve esse processo que resultou numa situação como a gente está vendo hoje. Aí eu perguntaria, o PT ainda existe efetivamente enquanto ideologia, partido? Óbvio que existe, tanto existe que tem candidato aqui que está imitando até o jingle que foi utilizado nas campanhas do PT. Né? Até o jingle que foi utilizado pelo nosso presidente Lula, né? O chama que o homem dá jeito, está sendo utilizado por alguns candidatos aqui que se utilizam até de marqueteiros do Partido dos Trabalhadores, que fizeram a eleição do Haddad e que já trabalharam inclusive para o próprio Lula. Então isso prova que o programa do PT, a marca do PT, e o PT está cada vez mais vivo do que nunca. Só que agora a gente vai tentar recuperar nessa disputa de narrativa o papel e o legado histórico que o PT sempre teve. É o papel que na hora mesmo do vamos ver, na hora mesmo de se fazer alguma coisa pelo povo mais pobre, mais carente, quem defende esse povo é justamente o PT. E a propósito dessa questão de campanha, eu indagaria do senhor. Eu pessoalmente, estava no último sábado, numa praça pública, e havia alguns food trucks, só para delinear um pouquinho a situação, e um deles estava sintonizado numa rádio, e obviamente as rádios têm que veicular a campanha dos candidatos. E começou a voz do ex-presidente. E ao final, ela realmente pedia voto para o senhor, mencionava o seu nome e a candidatura ao presidente. Eu confesso que, no início da fala, imaginei, pelo quanto o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva tem uma voz peculiar, isso a gente não tem como negar, independente da ideologia, eu confesso que, pelo tanto que já foi satirizado, eu cheguei a imaginar que fosse uma sátira, mas não, era realmente o ex-presidente Lula e pedindo voto para o senhor. Sim, obviamente, porque eu tenho muito desculpe, orgulho. Aí eu completo a pergunta. O ex-presidente Lula, a despeito de tudo que se fala dele, ex-presidiário, que é o primeiro presidente preso e tudo mais, é um bom cabo eleitoral? Excelente cabo eleitoral. Todo mundo sabe por que Lula foi preso, Felipe. Até os minerais sabem, os botões das nossas camisas sabem os motivos pelo qual Lula foi preso em pleno período pré-eleitoral, estando à frente das pesquisas do candidato que acabou ganhando as eleições. O Lula foi preso para não disputar o processo eleitoral. Porque tudo o que acontece hoje, inclusive no governo Bolsonaro, em matéria de corrupção, bandalheira e dinheiro escondido até onde vai, um pouco além da cueca para dentro, isso está sendo no governo Bolsonaro. Então, tudo que se imputou a Lula à época... Agora, deixa eu interromper. Não estou fazendo defesa de ideologia de governo nenhum, mas teve dinheiro na cueca durante o governo Lula também. Sim, mas é que hoje muitas coisas muito mais graves existem... E que está sendo tudo banalizado. Então, o motivo da prisão do Lula, obviamente, foi para que esse legado do Partido dos Trabalhadores não fosse utilizado como a maior arma que o PT tem e ainda tem, que é o nosso presidente Lula, que é bastante querido. Eu repito, é o presidente Lula que está pedindo votos para mim, sim. Lula virá a Maceió pedir votos para mim, sim. Lula fará campanha para as candidaturas do PT nas capitais, sim. E nós temos orgulho disso. E só não fazemos o que alguns candidatos estão fazendo, copiando os programas do PT para tentar passar uma impressão de que tem um discurso voltado para os pobres, quando na verdade está representando a própria prefeitura do prefeito Rui Palmeira, tendo, apoiando ele nessa sua coligação, o atual secretário de saúde da gestão do Rui Palmeira, José Tomás Nonou, que apoia a candidatura do filho do Davi Davino. Enfim, então essas candidaturas sim, é que, pelo contrário, estão se postando de uma maneira, eu diria até, ridícula ao querer o sobejo do PT para poder iludir as pessoas e dizer que é uma candidatura com verniz de esquerda. Candidato, a gente vai fazer um intervalozinho, porque já chegou aí o tempo do primeiro bloco, mas a gente continua um pouquinho falando ainda mais, se me permite, um pouco mais, não esgotamos ainda, acho que não esgotamos ainda esse item ideologia. Um pouquinho aí eu me permitiria pedir ao senhor para a gente continuar isso no próximo bloco. A gente faz um intervalo, volta já já. Conhecemos o mundo em movimento. Um mundo sem fronteiras e com uma incrível velocidade. De repente, o mundo para. E temos que cuidar da nossa saúde e da saúde de todos.
Um momento de união. Um momento de ter fibra para vencer desafios e acreditar no futuro. Mas existe um mundo que não pode parar. Para você ficar em casa, nós estamos aqui, mantendo todos conectados, trabalhando, estudando e unindo as pessoas que você ama. Temos fibra para manter negócios funcionando remotamente e fornecer todo o apoio àqueles que não podem parar. Conte com a fibra e dedicação de todo o nosso time 24 horas por dia para lhe apoiar neste momento com conectividade. Onde estiver, fique conectado. Alu Telecom. O futuro chega mais rápido. E a gente volta para este segundo bloco. Continuando aqui, nós recebemos um candidato pelo PT à Prefeitura de Maceió, o advogado Ricardo Barbosa. Voltando aí a essa questão, como a gente falou, só para esgotar um pouquinho essa questão da ideologia, na semana passada a gente teve, a propósito de como o senhor falou, a gente teve em algumas ruas aqui em Maceió a divulgação de supostamente o que seriam, propostas, o que seria a esquerda para os movimentos, para os movimentos de direita. Eu me refiro a dois outdoors que foram colocados em vias de grande circulação. O senhor, inclusive, se não me engano, entrou com uma petição para... foram retirados já, né? Era aquela questão de não vote na esquerda, porque defende as drogas... erotização infantil. Erotização infantil, tudo isso. A esquerda realmente faz isso? Olha, isso é a continuidade de uma política que acabou elegendo o atual presidente da República, Bolsonaro. Isso é fake. Fake. Bolsonaro se elegeu com fakes. Quando da candidatura do Haddad, eu não vou falar o nome exato, porque é um palavrão, e eu quero poupar vocês e os seus seguidores, Felipe, em relação às fakes que foram propaladas contra a candidatura do Haddad. Não é? E o que se faz agora também, e vem do mesmo setor, vem das mesmas pessoas, vem das mesmas mentes doentias da direita, espalhar fakes com o objetivo de prejudicar as candidaturas que têm afinidade com a esquerda. Eu me sinto muito, muito, muito prejudicado com isso, porque eu sou de esquerda. Não tenho vergonha nenhuma de dizer isso. Sou de esquerda desde os 16, 17 anos de idade, militei no PT, fui para o PSTU, militei no PSOL, voltei para o PT, sempre me mantive na esquerda, tenho orgulho do meu passado, orgulho, porque ser de esquerda é ter uma visão solidária, ser de esquerda é ter a capacidade de entender que não precisamos ter todos o mesmo pensamento, e ser de esquerda é não mentir. Ser de esquerda é não utilizar de fakes para poder denegrir ou para poder falar mal de um determinado adversário. Agora, um elemento que é muito colocado, volto a frisar aqui, eu não estou defendendo, não estamos defendendo ideologia. Apenas e tão somente o seguinte, quando a gente se coloca nessa posição, a gente tem que fazer o contraponto a quem está aqui. E uma coisa que é muito colocada pela ideologia, pelo pessoal, pelos movimentos. É aquela questão de... a bandeira vermelha, de propalar todos esses aspectos ideológicos. A bandeira brasileira verde e amarela é tão bonita, candidato? Olha, o debate não é o vermelho contra o verde e amarelo. O debate, ele é um debate político entre aqueles que defendem a democracia, aqueles que lutam contra a opressão e que de uma hora para outra eles agora estão sendo os considerados opressores. A partir de agora começaram a surgir as pessoas que têm orgulho de subir no carro de som e dizer que é de direita. A questão é, Felipe, perguntar o que é ser de direita e o que é ser de esquerda? O que é que representa tudo isso? Quem define o que é direita? Porque a esquerda já está claro que está muito colocada a nossa posição de ser de esquerda. Né? Aqueles que nós escolhemos para fazer a defesa, o povo, os trabalhadores, os oprimidos. E o que é ser direita? Aquelas pessoas que defendem que é de direita, defendem o quê? Defendem o quê? Que tipo de regime político eles defendem? Eles defendem a democracia? Eles são contra as fakes? Eles defendem a liberdade de manifestação, de expressão? Eles defendem o povo? Que tipo de programa que a direita defende?
Porque o problema não é o verde ou amarelo contra o vermelho. A minha bandeira verde e amarela do Brasil, eu respeito, eu acho uma bandeira linda, mas é de todos, da direita e da esquerda. Quem opôs a bandeira verde e amarela ao vermelho, dizendo que o verde e amarelo é da direita e o vermelho é da esquerda, foi a direita. Agora, o que representa ser direita? Esse debate precisa ser bastante colocado. Em Maceió, por exemplo, das candidaturas que estão disputando, eu queria que as candidaturas demais falassem, porque eu sou de esquerda. E as outras candidaturas são da direita? E a propósito dessa questão, quem é Ricardo Barbosa? É advogado? Tem experiência administrativa? Já foi gestor? Olha, eu sou advogado de carreira, mais de 20 anos na minha profissão. Me formei em Brasília, no período em que eu tive que morar em Brasília, por conta até mesmo da minha atividade política na época. Tenho 51 anos de idade, fui vereador por Maceió na gestão de 2009 até 2012. Não é a minha primeira eleição, inclusive para a majoritária eu já fui candidato a governador em duas oportunidades, fui candidato a prefeito em 2004 e estou voltando agora com a experiência política e com o acúmulo que a gente tem da Maceió, que eu conheci e aprendi mais sobre a nossa cidade, inclusive durante o período em que fui vereador aqui pela minha cidade, nasci aqui em Maceió, no bairro da Levada, e quero, né, passar essa experiência junto à minha concepção ideológica para colocar a serviço dos eleitores que a gente faça uma mudança na nossa cidade, uma mudança em Maceió. Porque, Felipe, eu quero já inaugurar aqui um novo ponto dessa nossa conversa, desse nosso debate, é que geralmente numa eleição municipal, não é? Em toda eleição, mas numa eleição municipal, o que move, o motor de uma eleição é uma balança onde ou ela está pendendo mais para mudar ou ela está pendendo mais para manter. Ou seja, se um prefeito ele é bem avaliado, a cidade está bem, os eleitores estão contentes com a cidade que tem, com os serviços que são prestados, a tendência normalmente é manter. E quando não é, e quando isso não acontece, a tendência é mudar. Uma coisa é óbvia, inclusive pelo discurso dos meus adversários, os adversários da direita. Eles querem ser considerados assim, já que eles não são de esquerda, são os meus adversários da direita. Todos eles criticam a prefeitura, seja na educação, seja na saúde, todos. O candidato Alfredo Gaspar, o candidato das letrinhas, o candidato filho do Davi, todos eles apontam déficits do ponto de vista das suas análises em relação à prefeitura de Maceió. Todos. Mas todos estão vinculados à prefeitura. Todos dizem que a prefeitura tem que mudar, mas apoiados diretamente ou indiretamente pelo atual prefeito, que, aliás, Felipe, saiu da campanha. Ninguém vê o prefeito mais em lugar nenhum. Ele não pede voto para nenhum candidato, nem para o candidato dele, o Alfredo Gaspar de Mendonça. Ele não pede voto, ele sumiu da campanha. Então, o Alfredo é apoiado diretamente pelo prefeito, o das letrinhas está coligado com o PSDB, que foi o partido do prefeito durante esses 8 anos de gestão. O Davi tem uma aliança com o partido e diretamente com o atual secretário de saúde do município, é o cara que mais fala da saúde, Carminho Maceió. E o cara que está com ele é justamente o atual secretário de saúde, Zé Tomás Nonô, que apoia a sua candidatura. Então, a conjuntura, se é de mudança, gente, só tem uma candidatura que pode se propor a isso, que é essa candidatura da esquerda, já que os outros não são de esquerda. Repito, todos os outros são de direita e apoiam ou estão juntos com o atual prefeito. Então, a gente precisa deixar isso bem claro para o eleitor, para que ele não seja ludibriado pelos discursos, inclusive pelo do candidato que está se aproveitando dos restos, do sobejo do PT para fazer a sua campanha. E a propósito disso, a gente vai fazer mais este intervalo e já já retorna com essa parte aí da entrevista aqui com o candidato do PT, Ricardo Barbosa. Até já. Vai passar. Em mais de 350 anos de serviços postais, superamos juntos todos os desafios. E neste momento não seria diferente. Estamos com você. A entrega de remédios, vacinas e outros produtos indispensáveis torna os nossos serviços essenciais.
Também somos nós que transportamos o material viral do novo coronavírus e do influenza até as universidades, onde são feitas pesquisas para combater essas doenças. E é para aproximar você de tudo que é mais importante agora que os nossos carteiros continuam cruzando as ruas de todo o Brasil. Estamos com você, respeitando as distâncias, mas sempre ao seu lado. Porque para aproximar, não é preciso estar perto, é preciso estar presente. Correios, soluções que aproximam. E a gente volta com este terceiro e último bloco do Com a Palavra, que esta semana traz aqui conosco, temos como convidado o candidato pelo PT à Prefeitura de Maceió, advogado Ricardo Barbosa. Como o senhor falou, iniciou inclusive até essa temática aí. Esse bloco agora a gente geralmente dedica às propostas dos candidatos, como a gente costuma dizer, um direito dos candidatos para colocar, e um direito imenso dos seguidores, dos eleitores, dos cidadãos, e um direito-obrigação dos candidatos. Mais obrigação do que direito, nesse caso. Muito bem colocado. Como o senhor colocou, já a partir da saúde, tem alguma... O que seria a diretriz? Já tem uma diretriz, um plano, por exemplo, aqui, ponto focal, vai fazer o que da saúde? Olha, vamos começar pela saúde, porque foi o tema, o mote que você colocou para que a gente inicie. Mas, de uma maneira geral... É o que o senhor abriu, hein? De uma maneira geral, a saúde, como em todas as áreas, o que tem que se mudar em primeiríssimo lugar é o olhar, é o paradigma. Chega de tratar as políticas públicas, seja a educação, seja a saúde, não dando prioridade devida. Felipe, acontece uma coisa muito estranha em Maceió e em muitas outras cidades que têm administrações iguais ao do prefeito Rui Palmeira. O que é de serviço público, público... Do povo, que é falou o, bem. Que é, não chega, é a tradução da palavra, público é o que é o do não povo. Não chega no público. O que é o público? O que é o povo, de uma maneira geral? Quem precisa do serviço público? Aquele que não tem condição de ter esse serviço prestado de forma privada, particular. Seja saúde, seja educação, é quando o poder público tem que garantir isso. O poder público é para garantir serviços públicos para quem não tem condições de tê-lo por meios privados. Isso está claro, isso é filosófico, não é uma questão de debate político. E aqui em Maceió, isso não acontece. Vamos para a saúde? Bora para a saúde. Vamos falar, por exemplo, de que aqui a gente não tem unidades de saúde, nós temos 75 postos de saúde para 1 milhão de habitantes. Aqui a gente não tem um hospital público municipal, aqui a gente se vale de um hospital que é do Estado ou de referências do Estado para poder ter atendimento a uma demanda de baixa, alta complexidade. Aqui a gente não tem como escoar uma demanda que está fazendo um grande gargalo no Estado. De onde se tira que seriam essas algumas das propostas? Aumentar o número de postos? Ampliação dos postos, reequipar os que já existem. Para quantos? Tem uma ideia? Olha, a gente tem aí atendimentos de postos de saúde em alguns bairros que não chegam a 15 bairros, né, digamos assim, de um total de 50 bairros. A gente precisa ampliar essa rede de postos de saúde para que ele consiga atender a maioria dos bairros, que aqui não é tratar a questão de bairro nobre e bairro periférico, não. Nós temos uma visão de que nobre é o povo de Maceió. Quem é nobre é o povo de Maceió, não é o bairro da Ponta Verde ou o bairro da Jatiúca, lá também é nobre. Agora, a moçada lá da Beira da Lagoa, que não tem posto de saúde na Beira da Lagoa. Na Beira da Lagoa, Felipe, e muitos outros bairros de periferia, você não tem posto de saúde, você não tem coleta de lixo. Não tem mesmo. Aqui não é discurso de campanha. Eles mesmos estão dizendo isso. Os outros candidatos da direita estão dizendo isso. Lá não tem coleta de lixo, lá não tem água corrente, lá você não tem iluminação, é tudo gato. Não é? Não tem esgotamento sanitário, isso nem se fala. Lá não tem a mínima dignidade para se viver com dignidade, né? Então a gente precisa mudar esse olhar em todos os aspectos, da saúde, da educação, do saneamento, da segurança, porque muita gente, quando é um debate de eleição municipal, coloca que não, segurança é uma questão do Estado, né? Eu fui vereador por Maceió
e fui o presidente de uma SEI que foi instituída na época que Maceió era, e está voltando a ser, se é que já não é de novo, a capital mais violenta do mundo. A quinta do mundo, a primeira do Brasil, alguma coisa assim. E na época eu presidi uma SEI da violência para detectar os pontos vermelhos, digamos assim, onde havia maior concentração de violências. Primeiro, a violência tinha endereço, né? Os jovens pretos de periferia morrem, e aqui esse número não caiu. Há divulgação de dados de que os homicídios caíram, tanto em Alagoas quanto em Maceió, mas aumentou muito nesses últimos anos, Felipe. Os jovens negros e negras de periferia, subiu bastante esse índice nos últimos anos. Inclusive, quando um determinado candidato foi secretário de Segurança Pública do Estado de Alagoas. Isso se diga de passagem, subiu muito esse índice. Não é? Então, a gente precisa fazer com que a segurança, ela, do ponto de vista do município, ela também seja estendida. Há ações municipais que visam a melhoria na área de segurança. O funcionamento de escolas abertas em finais de semana e feriados, né? E que para isso você tinha que dotar, capacitar e ampliar o número de trabalhadores e trabalhadoras da rede da educação, é fundamental para que a gente ocupe jovens, né? Até adultos também, em atividades nas escolas abertas, para impedir que esses jovens eles, né, estejam fazendo outras atividades e estejam nessas escolas abertas. Então, há como você envolver educação, assistência social, né, numa questão que tenha relação com a violência. Ou seja, é mudar o olhar, é fazer com que chegue o serviço público para quem precisa do poder público. Rapidinho para a gente encerrar. Alguns temas que eu tenho tratado aqui com outros candidatos. Inicialmente, Pinheiro. Ah, Pinheiro e os outros bairros, né? Pinheiro e os outros bairros. Perdão, inclusive, aos moradores também. É, Pinheiro, Bebedouro, Bombarco, Mutange. Aquilo, eu quero logo deixar bem claro aqui uma questão, tá? A principal responsável por isso, que a gente sabe quem é, a Braskem, não foi responsabilizada. Ela não está indenizando ninguém, Felipe. É fake, e é fake só dizer isso, que a Braskem está indenizando famílias. Só indeniza, e eu sou advogado, posso dizer isso, quem é responsabilizado através de um processo, tanto civil quanto criminal. Aí sim, ele indeniza, porque é obrigado. Né? A Braskem não está indenizando porque não responde a nenhum processo, não respondeu, não foi condenada. Por quê? Porque houve uma ação dos órgãos fiscalizadores, da Justiça, inclusive, do Ministério Público Estadual, no sentido de se promover um acordo de ajustamento de conduta para que houvesse essa prática da... E na prática isso que está sendo pago é... irrisório em relação a uma vida que foi construída e uma vida que está perdida. Não só o passado, como para frente dessas famílias. É irrisório. Agora, quem compra fica o quê, Felipe? Quem compra? Se eu compro algo de você, lhe dou um dinheiro, não estou lhe indenizando, eu estou comprando. Quem compra fica o quê? Fica dono, fica proprietário. Então a Braskem está comprando os bairros que ela destruiu. Para fazer o quê lá na frente? Né? Muita gente sabe, outros fingem que não sabem. Agora, tem muita irresponsabilidade nisso. Um compromisso que a gente está assumindo, e que não é um compromisso de boca, porque isso também não pode ser feito de uma maneira irresponsável, por reconstruir os bairros. Como reconstruir? Os bairros estão afundando. Estão afundando. A única coisa que a gente tem que garantir, primeiro, é um tratamento de respeito às famílias que foram vítimas dessa catástrofe e que esses bairros não fiquem com a Braskem. O poder público em Maceió tem que atuar no sentido de recuperar esses bairros para Maceió, para a nossa cidade, e desenvolver aí um projeto que seja factível em relação à catástrofe que já foi anunciada e que está para acontecer. Candidato, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, Felipe. E para encerrar, aquela para pensar durante a semana. Esta vai para um tal de Felipe Farias, que costuma usar termos muito difíceis, palavras aí inusuais. De todas as palavras, escolha as mais simples. E das mais simples, as menores. Winston Churchill, líder britânico, primeiro-ministro, durante a Segunda Guerra Mundial. Até a próxima.